No Tag de Volta, e galera, vamos para mais um vídeo. Vamos falar agora sobre um jogador, né, que muitos não acompanham, que é o Bruno Rodrigues. Não sabem muito bem como joga, mas que o Grêmio está buscando para ser o primeiro reforço para ano que vem, para 2024. Vamos mostrar então como é que ele joga, como é que ele atua, os melhores lances dele. Dois avisos para vocês. Primeiramente, quero falar para vocês da Aposta Ganha, para quem ainda não se cadastrou lá, me ajuda, se cadastra, porque é de graça, tu não paga nada e tu ganha R$5, irmão, exatamente isso, R$5 diretamente na sua conta lá da Aposta Ganha. Então, vai no link do comentário fixado ou no QR Code que tá aqui, na Aposta Ganha tu te cadastra e começa a jogar de barbada, beleza? O outro aviso que eu tenho pra dar pra vocês é que hoje, exatamente hoje, dia 7 de novembro, vamos estar indo lá no Portal do Grêmista. Eu e o Felipe, lá do Papo Copeiro, estaremos no Portal do Grêmista ao vivo, 8h30 da noite. Então eu conto com o apoio de vocês, a presença, para estarem lá me prestigiando, beleza? Então vai lá dar essa moral, 8h30 da noite. Vou deixar o link no final desse vídeo e no card aqui em cima também, né? O vídeo não, né? O link da live. Então depois clica aqui, já clique em ativar a notificação para vocês assistirem lá, beleza? Bora ver então como joga Bruno Rodrigues, possível novo reforço do Tricolor. Vamos falar então agora sobre outra questão, né? Que são os reforços que o Grêmio já está buscando. Por quê? A informação é de que o Grêmio deve buscar, com a saída do Soares, dois grandes reforços. Aqueles dois grandes, sabe? Aqueles dois reforços de peso para entrar no lugar de Soares. Obviamente, não a nível de Soares, mas dois grandes reforços que com certeza farão aí a diferença no time do Grêmio com os valores que o Soares aí ganha, né? Hoje vai ser revertido aí para esses dois grandes reforços. E um reforço que o Grêmio está buscando no mercado, não estou dizendo que esse é um dos grandes reforços, mas esse é um dos reforços, que é o Bruno Rodrigues. E o Bruno Rodrigues, jogador do Cruzeiro, que ele é, na verdade, emprestado para o Cruzeiro, mas ele é do Tombense. Este jogador, a gente vai agora dar uma olhada nele, né? Vamos reagir, vamos ver os lances, porque tem muita gente que não tá ligado quem é o Bruno Rodrigues, o que ele já fez. Então vamos ver aí, então, os lances dele. Ele é um ponta esquerda, né? Ele é um ponta esquerda, o Bruno Rodrigues, jogador do Cruzeiro. Inclusive o nosso Carrasco, né? Uhum. Bruno Rodrigues, que já fez aí gols no Grêmio, Copa do Brasil e no Brasileirão. Então vamos dar uma olhada aí nos lances. Tem 26 anos, né? 26 anos. É novo, é um jogador novo. Então já vamos dar uma olhadinha aí nos lances dele, do Bruno Rodrigues. Deixa eu colocar aqui na tela pra gente dar uma assistida. A gente já vai conseguir aí dar uma olhada nele, no Bruno Rodrigues. E vocês aí, gurizada, já conheciam, já acompanharam aí bastante do Bruno Rodrigues? Comenta aí embaixo, quero saber muito aí a opinião de vocês sobre esse jogador, que é o Bruno Rodrigues. Só colocar aqui pro lado um pouquinho. Aí. E vamos dar uma reagida, então. O Bruno Rodrigues. Bruno Rodrigues, bora lá. Deixa eu só colocar o som aqui pra gente ouvir. Bem tranquilo. E bora lá, bora dar uma olhada nesse jogador, Bruno Rodrigues. É um jogador de velocidade, a princípio, né? A princípio é aquele jogador que o Grêmio, que o Renato busca, né? Gosta de jogar de fora da área também, que é um jogador que inclusive fez um golaço contra nós já. Exatamente. Olha aí. Ele dá umas tenteadas ali que dá certo, né? É. É um jogador interessante, né? Não, é pra grupo, né? É pra ser, acho que é um jogador pra grupo aí. É, chute fora da área. Olha aí. O drible, né? Drible curto, chute fora da área. É aquele jogador que, cara, ser bem sincero, hoje o Grêmio precisa usar muito Galdino, né? Exatamente. Então, porra, velho,
Tem Galdino, não vai querer um jogador como esse. Não, mano. Ele tem características um pouco parecidas com o do Galdino também. Não, características sim, mas ele é melhor que o Galdino. Não, né? Com certeza. Pelo amor de Deus. Com certeza, o Galdino. Olha isso, mano. É, não, ele é um jogador. Não desmerecendo o Galdino. Não desmerecendo, porque o Galdino falta ele entender que ele tá num time de Série A às vezes. Às vezes ele dá umas dormidas, assim, sabe? Às vezes ele faz partidas incríveis e aí do nada ele dá umas dormidas, assim. Parece que ele sai, ele esquece. Eu tô no Grêmio, sabe? Exatamente. Não pode fazer isso. Pessoal, temos 100 pessoas assistindo aqui. Deixa o teu like, mano. Deixa o likezão aí pra fortalecer. Pra gente bater os 100 likes rapidão. Isso aí ajuda aí o canal a levantar. Beleza? Então deixa o like. Mano, ele dá uns bons passes também, hein? Não, ele... Imagina ele dando essas pifadas aí pro Soares, tá ligado? É. Ah, não. Foi ele que bateu? Bateu, velho. Pô, foi ele que chutou. Pensei que era o passe dele. Olha aí. Toma. Pô, de novo? Repetiu. Não sei se não tem um vídeo. Esse é o melhor. Acho que tinha outro. Mas enfim. Vamos lá. Não sei se ele tá muito repetido. Ah, e ele é seleção? Bom, ele é bom de drible. Ah, não, seleção não, Cruzeiro jogando de amarelo. De amarelo, eu pensei. Ó, vai, esse drible foi bonito, hein? Mas ele é 9, ele joga de centroavante também. Pois é, né? Ele joga nas duas, velho. Preferencialmente na ponta. Na verdade, nas três, né? Nas três, ele joga na direita também. Caramba, velho. Ah, ele joga também de centroavante, cara. Interessante. É o Firmino. Soares? Soares. É também, Soares. O Soares. Nossa, errou. Mas a tentativa foi interessante. Aí. Então ele também joga que nem o Soares, mano. Ele joga do lado, joga também. O Sanches. O Sanches também. É, velho. Não, eu achei interessante. É um jogador interessante. Tá no Cruzeiro que é bem limitado, né? Um Cruzeiro bem limitado e talvez aqui. Um Grêmio um pouco com um elenco melhor, né? Renda mais, né? Olha aí. E olha aí, velho. Ele tem um requinte do drible ali. Tem, sim. Aí, cara, eu gosto de jogador assim. Pousado. Interessante. Olha aí. Ele é 9 também, mesmo, cara. É o cara de área também. Olha, é por isso que é bom a gente olhar os lances, a gente conhecer o jogador que o Grêmio tá tentando contratar, porque tem coisas que a gente realmente, como a gente não acompanha, obviamente não vai ficar acompanhando o jogo de todos os times do Brasil, né, velho? E principalmente do Cruzeiro. Então é bom a gente ter essa noção, assim, dar uma olhada pra até entender qual posição, qual lugar, assim, que ele mais joga. Então a gente consegue ver que ele joga nas três. É, olha ali. Ele é rápido, finaliza bem. É, não, ele fez o gol de pênalti agora contra o Internacional, né? O gol que da derrota do Cruzeiro foi ele que marcou, inclusive, né? O último jogo. É. Então, é um jogador. Outra coisa, né? Cobrador de pênalti, né? Coisa que a gente, às vezes, tem. O próprio nem o Soares cobra pênalti aqui. É verdade, cara. É uma dificuldade, não sei o que acontece. Até o Reinaldo erra aqui, mano. Que doideira, né, mano? Até o Reinaldo que não tinha perdido um jogo. Olha aí. Chapeuzinho. Ele botou muito lance contra o Luverdense, né? Esse time, eu esqueci o nome desse time. Sampaio Corrêa. Time já que parece do Jamaica. Do Jamaica, né? Olha aí. É, cara, é um jogador bem rápido, mano. Um jogador bem... Olha ali, tu viu? Caraca, mano, o que ele fez agora? É, seu passe. Ah, esse. Foi o passe dele. Seu passe. Vamos ver, vai ter. Eu acho que foi o do 2021. Dois. Foi Grêmio e Cruzeiro, ele tava no Cruzeiro, acho. Olha aí. Contra a gente aí, olha aí. Incomodando bastante. É, mano, é um jogador chatinho, velho. É. Eu lembro que quando eu e o Felipe a gente foi no jogo da Copa do Brasil e tinha. A gente tocou, ele tomou um gol desse louco e a gente ficou pensando, cara, quem é esse maluco, velho? É verdade, eu não conhecia, né? A gente ficou, caraca, mano, quem é esse maluco, velho? Que golaço que a gente tomou, mano, que coisa é essa? É. E realmente, mano, o cara é um destaque. E, cara, eu acho que o Grêmio precisa buscar um jogador assim. É.
Assim, isso me lembrou muito Cebolinha na época boa, né? Corta e chuta. Uhum. Isso é muito Cebolinha na época boa. Muito Cebolinha na época boa. Ah, ele mete o... Sim, ele mete também. Fã do Cristiano. É, mano. Cara, se meter gol igual o Cristiano Ronaldo, tá, pô, maravilhoso, né? Maravilhoso. Mas então, está aí Bruno Rodrigues, o que pode ser um reforço do Grêmio para ano que vem. O Grêmio está buscando o Bruno Rodrigues. Então, comenta aí embaixo o que vocês acharam desse jogador, mano. Que o Bruno Rodrigues aí é um nome que pode pintar e, cara, é aposta. Querido ou não, é aposta, tem 26 anos, é um jogador vindo do Cruzeiro. Então, quem sabe ele seja aí o ponta, né? Esse ponta que o Grêmio tanto quer, que o Renato tanto quer. Só que ele também joga de centroavante, ele também joga ali pelo centro. Então, ele pode até, quando faltar algum centroavante, ele fazer a boa ali. Até porque o Cruzeiro dificilmente vai conseguir mantê-lo, né? O Cruzeiro tá mal das pernas, né? Então, vai querer vender. Não sei se vai pra fora, acho difícil, não deve ter mercado lá fora, então... Não, vender não, né? Ele é do Tombense. Ah, ele é do Tombense, tá emprestado pro Cruzeiro. Ah, então tá. E o Cruzeiro parece que não vai ficar com o jogador, o Cruzeiro tá... É. Tá uma pindaíba de sempre, né? Mas enfim, comenta, quero saber a opinião de vocês aí sobre o Bruno Rodrigues, tá?